Meu nome é Carlos Machado, eu sou cirurgião dentista e quero te fazer uma pergunta. Você ronca, dorme mal e no outro dia amanhece sonolento, irritado e cansado? O diagnóstico pode indicar a síndrome da apneia obstrutiva do sono, patologia caracterizada por parada respiratória com duração de pelo menos 10 segundos. As apneias são causadas pelo bloqueio da passagem de ar, devido ao excessivo relaxamento das estruturas da garganta. Quando as apneias acontecem, o cérebro deixa de receber oxigênio e, neste momento, a pessoa corre sérios riscos, podendo até sofrer um infarto. Segundo pesquisas, a incidência de apneia a partir dos 40 anos é de 6% em homens, 4% em mulheres, chegando até 25% aos 60 anos de idade. Dependendo da gravidade do problema, o tratamento pode ser inclusive cirúrgico, mas na maioria dos casos, o uso do dispositivo oral odontoapneia pode resolver o problema. O dispositivo oral odontoapneia funciona posicionando a mandíbula em uma posição adequada, levemente para frente, evitando desta forma que o tecido relaxado da faringe bloqueie a passagem de ar. O dispositivo odontoapneia é confortável e não trava os movimentos naturais da boca. Qualquer pessoa pode utilizar o dispositivo oral? Em média, 90% dos pacientes podem sim utilizar o dispositivo, ficando restrito o uso para pacientes com problemas periodontais graves, pacientes que estejam realizando tratamento ortodôntico e pacientes que usam dentadura móvel inferior. Localize o dentista credenciado mais próximo e marque a sua consulta.